Bem-vindo a mais um vídeo no meu canal e hoje eu vou trabalhar culotes, tá? Então hoje eu vou fazer um treino bem focado em culotes, queimar essas gordurinhas aqui laterais. E queimando essas gordurinhas laterais a gente ajuda a dar uma empinada no bumbum, né? Então, bora trabalhar! Eu vou demonstrar aqui rapidinho quais são os exercícios que eu vou fazer, tá? Mas antes, não se esquece, deixa teu like aqui. Curte esse vídeo, tá? Se inscreve no meu canal e compartilha esse vídeo. Bom, o primeiro treino que eu vou fazer, o primeiro exercício que eu vou fazer vai ser em pé, tá? Então vai ser uma abdução em pé. Então é só esse movimento aqui, tá? Nós vamos estar trabalhando esse músculo. O segundo exercício que eu vou fazer vai ser deitada. Tá? Então, o mesmo movimento praticamente, só vou botar a perna um pouquinho mais pra frente, o pé pra frente e elevar também. Assim. O terceiro exercício que eu vou fazer vai ser posição de quatro apoios. Coloca o pé lateral e eleva. É esse movimento. O próximo exercício, quatro apoios ainda, lateral. E o próximo exercício que eu vou fazer vai ser o afundo capoeira. Eu vou repetir 20 vezes cada perna e vão ser só esses exercícios. Três circuitos. Bora lá então começar a mexer um pouquinho esses culotes, queimar esses culotes. Vamos lá então. 20 repetições de cada um. Conta comigo. Um. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Agora, opção, 20 repetições, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Outro lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. 4 apoios. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15,
16, 17, 18, 19 e 20. Outra perna. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18. 19 e 20. Quatro apoios. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Outra perna. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Último exercício agora, capoeira. Eu vou fazer 30 repetições, alternando as pernas. 2, 3, 4, 6, 8, 10, 12. 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28. Último dois e 30. Primeiro round. Mais dois. Esse treino, ele é bem bom mesmo para essa região dos glúteos. Poderia estar fazendo com peso. Poderia. Poderia estar fazendo com mini band, borrachinha. Poderia também. Mas aí eu teria que ser mais passado para mim não cansar tanto. Mas como eu tô fazendo ele tocado para gastar também e pela falta de tempo, então eu tô fazendo sem peso. Então tu pode fazer ele com peso, sem peso, do jeito que tu quiser. Vamos lá então. Segundo. Vamos lá, 20 repetições. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Para o lado. 1, 2, 3, 6, 8,
10, 12, 14, 16, 18 e 20. Vamos ao chão. Dois, três, quatro, seis, oito, dez, doze, dois, 16, 18 e 20. A falta de espaço, mas fazer o que? É que a gente tem, né? O importante é fazer. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Vamos lá, 4 apoios. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, dez, doze, 14, 16. 18, 20. Pro outro lado. 1, 2, 4, 6, 8, 10. 12, 14, 16, 18 e 20. Quatro apoios ainda. Pensar um pouquinho. Lateral. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 14, 16, 18 e 20. O outro lado. 1, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Capoeira, agora 30 repetições, alternando os lados. Vamos lá. O último exercício do segundo circuito. 1, 2,
6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28 e 30. Relaxadinha nas pernas, tem que sentir essa região aqui. Eu tô sentindo. Significa que estou trabalhando ela. É importante movimentar todos os músculos do corpo, porque aí tu trabalha tudo por completo. Último circuito, coragem, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Outro lado. Bora lá. Ui, deixa eu ver aqui. Faça tudo. 1, 2, 4, 6, 8, 10.
12, 14, 16, 18 e 20. Nossa perna. Vamos lá. Falta bem pouquinho. Tem que terminar meu treino, né? Gosta de treinar em casa também? Conta aí pra mim. O que, que tu gosta de fazer em casa? Dois. Quatro. Seis. Oito. Dez. Doze. 14, 16, 18, 20. Vamos lá, outro quatro apoios. Esse descansa bastante. Esse músculo aqui, a gente não trabalha tanto, Zé, tanto eles, tanto que essa gordurinha aqui é bem chata. Então, quando resolve mexer, ele é bem cansativo mesmo. Isso que tá sem peso, imagina com peso. Com peso, então, quase morre fazer esses extremos. Vamos lá. Um, dois, três, quatro, seis, oito, dez, doze. 14, 16, 18, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 10. 12, 14, 16, 18 e 20. Último exercício do último circuito. Capoeira. Capoeira, quando baixa aqui, força aqui. Dois. Quatro. Seis. Oito. Dez. Doze. 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 29 e 30. Acabei. Treino. Devia ter dado aí uns 20 minutos, pouco menos, 15, 20 minutos. Treino bom, tá? Lembrando que hoje eu trabalhei só essa região aqui, tá? Poderia fazer algum outro treino junto para trabalhar a parte interna da coxa, mas optei por gravar e fazer hoje só essa região. Tá ótimo já. Pelo menos eu paguei, porque a gente tem que pensar sempre nisso, tá? Fazer exercício, se movimentar. Se tu é iniciante, tu não tem conhecimento, procura um profissional. O ideal é sempre ser orientado por um profissional. Se tu já faz, já costuma fazer exercício,
não deixa de fazer, faz exercício em casa. Precisa de ideias? A gente tem bastante ideias, bastante treinos no qual dá pra seguir, dá pra fazer junto, dá pra tirar ideias, dá pra te montar seus treinos. O importante é se movimentar, o importante é se cuidar e o que mais importa é tu se amar. Não esquece de deixar teu like aqui, curtir, se inscrever no meu canal e compartilhar para quem mais queira ter ideias de treinos. Um grande beijo a todo mundo e até o próximo vídeo. Tchau, fui!